Olá, amigos, estamos começando o nosso Celebration Around the World. O nosso programa será todinho apresentado em partes, para que você possa curtir todas as atrações, as informações, ver os amigos, enfim, a nossa grande festa de confraternização de 2013. Bem-vindos! Vocês também fazem parte desta grande festa. Vamos compartilhar, vamos celebrar, vamos passar momentos deliciosos juntos. Nada melhor do que estarmos assim, entre amigos. Estes amigos queridos que vieram aqui e vocês aí de casa também que abrem suas portas para nos receber. Falar em abrem suas portas para nos receber, eu quero compartilhar da nossa alegria da volta à TV Alphaville em dois horários diariamente, às 11h20 da manhã e às 23h30, diariamente em dois horários. Ah, você quer ver pela internet em outros horários alternativos? Claro que pode, através do site do nosso programa, anicabeara.com.br ou acontecemalphaville.com.br. Mas vamos lá? Vamos celebrar! E este nosso Celebration está acontecendo aqui, neste espaço elegantérrimo que vocês estão. E eu já falei com várias pessoas, curtindo muito a elegância, o espaço confortável, bonito. Claro, vocês merecem ser muito bem recebidos. E eu quero agradecer aos meus queridos e valorosos patrocinadores. Presença sempre conosco, Bradesco Prime, porque viver é Prime. Quero agradecer também Alpha Square Mall, esse shopping maravilhoso, pertinho aqui de vocês. Estou também tendo o privilégio de ter a Alessandro International como nossa patrocinadora. Calpig, um dos mais importantes nomes no segmento pecuário, frigorífico, uma verdadeira boutique de carnes. E claro que eu quero agradecer a Brookfield que está nessa nossa parceria, cedendo esse espaço bárbaro, onde está acontecendo o nosso Celebration, essa nova coleção fantástica de muito sucesso que nós vamos encontrar na Artville. Também contamos com a Kango Box. Williams também representando essa empresa recém-chegada em Alphaville, fazendo muito sucesso. Quero agradecer também Golto Gym e Espaço Lumière. Luísa e Ana Carolina Carreira comandando essas duas empresas. E fazer um agradecimento Green Valley, que é este complexo que vocês encontram aqui mesmo. Todos esses prédios que compõem o Green Valley. Mas, meus amigos, vamos lá. Eu prometi para vocês uma viagem pelo mundo da música. Então, nós vamos fazer a nossa primeira parada nesta deliciosa viagem musical. Eu os convido a se emocionarem, a se encantarem. Nós vamos ter a nossa primeira parada aqui, bem pertinho. Vamos juntos? Nós vamos para a América do Sul, num país vizinho, querido, de irmãos. Vamos juntos? Argentina! Que no los puedo contar en el valle, en la montaña, en la pampa y en el mar, cada cual con sus trabajos, con sus sueños, cada cual con la esperanza delante, con los recuerdos detrás. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar. De la amistad, con un lloro pa' llorar, con un rezo pa' rezar, con un horizonte abierto que siempre, siempre está más allá, y esa fuerza pa' buscarlo con tesón y voluntad. Cuando parece más cerca, es cuando se aleja más.
Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar. Y así seguimos andando, curtidos de soledad. Nos perdemos por el mundo, nos volvemos a encontrar. Y así nos reconocemos en el lejano mirar. Con las coplas que mordemos, semillas de inmensidad. Y así seguimos andando curtidos de soledad. Y en nosotros nuestros muertos, pa' que nadie quede atrás. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar. Y una hermana muy hermosa que se llama Libertad. Como nós estamos falando em América do Sul, nós vamos dar uma paradinha. Uma paradinha no Chile. No Chile. Violeta Parra. Violeta Parra. Era los 17, después de vivir un siglo, es como decir Brasil, sin ser sabio competente, volver a ser de repente, tan frágil como un segundo, volver a sentir profundo, como un niño frente a Dios. Eso es lo que siento yo en este instante fecundo. Se va enredando, enredando, como en el mundo la hiedra, y va brotando, brotando, como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra, y sí, sí, sí. De par en par en la ventana se abrió como por encanto, y entró el amor con su manto en una tibia mañana, y al son de su bella diana hizo brotar el jazmín, volando cual serafín al cielo le puso aretes. Años del 17 nos convirtió el querubín. Se va enredando, enredando, como en el mundo la hiedra, y va brotando, brotando, como el mosquito en la piedra, como el mosquito en la piedra. Nós estamos encerrando esta primeira parte. Mas no próximo programa, eu te espero para a continuação do nosso Celebration Around the World.